Rodrigo, os CIOs no governo estão sendo desfeitos ou eles ainda existem? Você falou também que precisa mais que atitude, é preciso fazer um monte de API para que as coisas comecem a ser compartilhadas. Isso está sendo feito? Isso está sendo feito. É mais até do que API. Você precisa consolidar os sistemas críticos de governo em condições adequadas. Então, há que recuperar muitos dos sistemas que estão dispersos em situação inadequada, há que se consolidar e qualificar esses dados e essas estruturas, há que se permitir a interconexão para novos usos, para usos cada vez mais intensos de cruzamento que permitem a qualificação desde os benefícios até o planejamento adequado da ação pública. Então, esse processo está em andamento, claro que num ritmo menor do que eu gostaria, mas cada oportunidade vem sendo aproveitada para que a gente dê conta dessa tarefa. Você falou de guerra de dados, você falou de inteligência artificial. Como é que está o uso de inteligência artificial no governo e como é que você entende que vai ser esse momento? Olha, o Brasil está lançando agora a sua PBIA e tem uma série de iniciativas sendo estruturadas. Há uma contabilização dessas iniciativas, há a tentativa por parte das empresas públicas, tanto Serpro quanto Dataprev, de consolidar uma infraestrutura básica. Estamos adquirindo CPUs, capacidade, GPUs, desculpe, e capacidade de nuvem para que a gente consiga estruturar. E aí os casos de uso que efetivamente resolverem problemas vão naturalmente se consolidar e ocupar o seu espaço. Mas o INSS, por exemplo, já está usando inteligência artificial. O INSS está fazendo, comigo, aliás, POCs a esse respeito, muito focados em a qualificação dos dados dos benefícios, e a gente tem a maior expectativa que muito em breve esses resultados consigam ser consolidados dentro dos sistemas de concessão de benefícios. Soberania de dados é um sonho de governo? Soberania de dados é uma busca como e é uma construção permanente de qualquer nação, da mesma maneira que soberania é uma busca permanente de qualquer nação. Há ameaças geopolíticas e há ameaças de captura de dados. De uma certa maneira, há uma guerra no mundo hoje sobre os dados de toda a população.